Aí, rapaziada, vídeo pequenininho, rápido. A fruta milagrosa que todo mundo fala aí, ó. Kiwi, gostosão, docinho, verde, macinho. Comi outra metade. Eu não posso dar mole, né? E agora aqui vai pra ele um pedaço e um pedacinho pro outro que tava coveira, tava atrás. Tô cuidando das aves, limpando, ó, fundo. Limpando gaiola, né? Aqui, ó. Então, rapaziada, é isso aí. Deixa o like, você que não é inscrito, e você que é inscrito também. E venha fazer parte da família, você que não é inscrito. Venha se inscrever. Deixa o like pra fortalecer. Valeu, rapaziada. Isso aqui é o sair de baixo, ó. Tava cantando aí fora ali. Pendurei no prego, tá animado. Parece que tá pegando ordem ali, ó, o merro. Tá animadão o merro. Quando vai o mortal tomando banho. Comeu milho, derruba o milho no chão, não quer nem saber, bicho doido. Acabei de ir pra gaiola também. Então, esse eu saio de baixo, como é que ele ficou olhando? Ah, e aí avistou o kiwi, rapaziada, ele é safado, ó. Cara dele de sonso. Ele já avistou o kiwi olhando, ó. Ele já avistou, ó. Olha lá. Como é que fica doido pelo bicho, ó. Como é que é curioso. Ah, já atiçou a goelinha? Ah, é, deu água na boca, ó. Ah, rapaz, já sentiu, já se ligou que é fruta, ó. Então é isso aí, rapaziada. Ó, querendo pegar. Isso aí, rapaziada. Deixa o like mais uma vez, se inscreva no canal e fortalecer, fazer parte da família, tirar suas dúvidas, né? Só nos comentários. O YouTube tá meio estranho, tá ligado? Tem uns amigos que tá comentando meu vídeo e não tá aparecendo os comentários dele. Eu vejo que comentou, mas não aparece pra mim quando eu vou responder, entendeu? Tá meio complicado aí alguns negócios que tá acontecendo no YouTube, algumas coisas do YouTube, não sei o que que é, não sei, pode ser, tá ligado? Mas tá desse jeito. Mas tem fé que vai melhorar. Esse problema vai ser resolvido logo no YouTube, da plataforma. Valeu, rapaziada. Tamo junto. Forte abraço, vídeo pequeno para você rever aí o manejo. Começa cedo e a temporada é logo ali, rapaziada. É logo ali a temporada. O canarinho cantando muito pardinho. Tá disputando canto com o outro lá de cima. Lá no final. Esse aí é o canário. Tá cantando pro outro lá de cima. Então vamos que vamos. Que a hora é essa? Sai de baixo e tá aí no trato. Valeu, forte abraço, até a próxima.